para carinhoso. Pois eu quero suas mãozinhas. Como eu quero, cheio de água que chegou, trazendo o seu corpo só pra mim. Ô, paixão! Hoje eu quero te ver pra me entregar. Hoje eu quero de novo ver seus gostos. O meu seu padre é carinhoso. O seu quero suas coisinhas. Hoje eu quero seu de amor que me chegou, trazendo o seu corpo só pra mim. Beijo gostoso, vejo que seu pai é carinhoso. Por isso eu quero suas mãozinhas. Como eu quero o cheiro de amor que me chegou, trazendo o seu corpo só pra mim. Hello! Parceiros, agora. Tudo bem, muito obrigado. Senhor, doutor?